gotta know working part-time, waiting tables. Left a small town, never looked back. I was a flight risk with the fear of falling. Wondering why we bother with love if it never lasts. I say, can you believe it? As we're lying on the couch, the moment I could see it, yes, yes, I can see it now. A drawer of my things at your place. You learn my secrets and you figure out why I'm guarded. You say we'll never make my parents' mistakes. Do 2, do Balneário do Medo 3. Aqui está a nossa atriz que está contracenando com o nome Jasmin. Jasmin, convida o pessoal para assistir. Jasmin, tá com pai. Convida o pessoal. E aí, pessoal, vem assistir. Toda aqui nossa entrevista. Fica agora com o assassino, ele que vai matar todos os visitantes do balneário, menos o, claro, o Rick e a Helena. O que você diz aí? Como é que vai ser as mortes? Muita matança. Muita matança? É. Mais sangue frio, sangue quente. Quem tá perdendo? Tá bom. Quem é que o assassino gostou mais de matar? Não sei, eu não matei ninguém agora. Então vamos passar agora aqui pra uma vítima do assassino, o nosso Dalton e o Lucas. É o Dalton ou é o Lucas? Não, na cena é o Dalton, né? Na vida real, o Lucas. Lucas, o que você sente participando desse grande elenco, desse grande trabalho que tem feito sucesso por Hollywood? Eu sinto muito graças porque tá participando de um grande elenco. Por falar espanhol, eu que falo de português. Eu falo de Portugal e a minha língua não fala muito português. E aí tu me diste que... Fala só um pouquinho de português. Fala espanhol? Fala só um pouco. Ah, mas que falas de português? Tu falas de português? É uma honra estar contracenando aqui com meus amigos. Ah. Até a bruxa velha aqui. Quando... A nossa Carlota. A Carlota é a mãe do assassino. Carlota, como é que você se sente sendo a vilã da história de todos os balneários? Vilã? É. Ai, tá com medo. Agora nós estamos ali com o nosso diretor contracenando, nosso diretor Jeff, né? Nós estamos aqui também com a nossa grande
é atriz, não sei o nome dela ainda, mas o nome da, da atriz daquela tela é a Jasmine. Um filme que não pode colocar muita Fale. Coisa. Não pode, até vocês vão gostar muito do filme. Então, Pedro Soares, vamos falar agora também com a Helena do filme. Aqui, ó. A Helena vai falar alguma coisa rapidinho. Fala pelo menos oi, Helena. Hã, Helena? A Helena é tímida, ela só atua no filme só. Fala. A gente tá aqui nos bastidores, na gravação do filme Balneário do Medo 3. Aqui tá o assassino se preparando pra fazer a primeira vítima, tá? É, está aqui o Dalton, sua namorada Yasmin, coitado, muito infiltrado pela Carlota. A grande vilã da história, pessoal, é a Carlota, mãe do assassino, tá? Que deu por identidade esse homem mal, terrível. Só que ele vai se dar mal porque ele vai encontrar o Rick. E o Rick vai dar uma lição nele. Tá, pessoal? Esses aqui são os bastidores da gravação do Balneário número 3. Ali, lá no Balneário, está a atriz Ana Carolina, o diretor Jeff Gonçalves. Tá o ator ali, que eu vou ver.